Aqui, ó. Passou aqui. Passou aqui. Aqui, aqui. Aqui, ó. Passou aqui. Passou aqui. Passou aqui. Passou aqui. Passou aqui. Passou aqui. Aqui, ó, Chorão. Aqui, Chorão. Passou aqui, Chorão. Passou aqui. Foi pra lá, Chorão. Foi pra lá. Aí, galera. Vocês gostam de ver os cachorros trabalhar bonito, né? Já deixa aquele like, galera. Dá um curtir aí no vídeo. Se inscreva no canal. Ó o Chorão. Nossa vida. Olha que gente procura isso, galera, que afobamento. Chorão, passou aqui. Passou aqui. Aqui, ó. Aqui. Passou aqui. Passou aqui. Passou aqui, ó. Aqui. Aqui. O que foi, Pantera? O que foi, Pantera? O que foi, Pantera? Olha o rabo, galera, como é que trabalha. Cadê Campina? Cadê Campina? Aqui, passou aqui, passou aqui. Tá ventando um pouco, galera. Não sei se vai fazer um som chato aí pra vocês ouvirem. Tô no Alto da Serra aqui, é assim mesmo, né? Cadê Campina? Cadê Campina? Foi pra cá, foi pra cá. E é bonito demais, né, galera? Quem gosta não tem preço um negócio desse, né? Não tem que matar nem nada. É só curtir o barulho mesmo. Só de ver os cachorros trabalhar no rastro não tem preço não, galera. Cadê, Pina? Cadê, Pina? Cadê, Pina? Pantera, Pantera, Pantera. Cadê, Pantera? Sol tá bem quente, galera. Já são mais de 10 horas. A Campina pegou a tria agora, a saída pra lá. Agora ela achou a saída pra lá. Pantera, Pantera. Que vento. Panterinha. Vai, Pantera, passou aí mesmo. Pantera já vai pegar a trilha junto com a Campina lá, galera.
Nossa, o vento vai atrapalhar um pouco, galera. Ventando bastante. Sei que foi um barulho chato aí pra vocês. Ó, não sei não, galera, essa campina não achou o bichinho pra lá. Galera, a campina já sumiu lá naquela direção, ela tá indo, ó, lá pra cima. Foi fervendo pra lá, galera. Nossa, vídeo chorão é a garganta de ouro mesmo, né, galera? Ele enche o grotão. Nossa, galera, é bonito demais. Tá ficando longe a corrida e ventando bastante, galera. Não sei se vai dar pra vocês ouvir mais. E eu tô ouvindo. Não sei se vocês conseguem ouvir. Aqui pra cima, galera, dobrando aqui, ó. Dobrando certo, tem um matão lá. É pasto, depois tem um matão. Aí, bem provável que a corrida vai pra lá, né, galera? Olha lá, dá pra vocês verem o matão depois dessa serra, né? Nossa vida, o pau tá quebrando, cara. Tá longe. Tá longe, mas tá bonito. Olha lá, galera, o matão que eu falei pra vocês. Pessoal, pelo jeito a corrida vai embora. Pantera novinha ficou um pouquinho para trás ainda. Mas os outros já foram e com certeza não vai dar mais para ouvir barulho agora. Mas foi bonito demais ver os bichinhos trabalhar no rastro, né? Top, mas top mesmo. A pantera ficou meio perdidinha para trás. Novinha ainda, né, galera? Tá aprendendo.